aí, galera, do Sabadão, estamos aqui na São Paulo, no paraquedismo com o Danilo, aquele maluco ali, ó, vai ser o próximo a se jogar do avião. As duas, vamos ver. Saiu, dobrou as duas, bateu, abre o braço e pude o salto. Respiração normal, tá bom? Fala aí, Danilo. E aí, meu brother? Conta aí. Como é que tá? Como é que surgiu essa ideia? Então, cara, veja a minha mulher aí que... Ela é a culpada. Ela é a culpada. É, aquela ali? Ela, aquela loira ali. Isso aí, irmão. Ela que é a... responsável. A mandante do crime. Isso aí, irmão. Show de bola. Tá legal, sabendo, irmão. Tá sabendo que sua aventura vai começar lá em cima mais de 200 km por hora, né? Cara, é um carrinho de Fórmula 1 pra baixo. Pra baixo, isso aí. Vamos lá pra cima? Vamos pra show cima. Show de bola, irmãozinho. Tira a onda. Até daqui a pouquinho, nos vemos lá em cima. Valeu! Paraquedas, salto na atmosfera, só assim pra te sentir chegar. Último dia da novela, onda boa que me leva, olha você vindo me provocar. Dona de grandes feitos, acelero os batimentos, não sei como vou controlar. Com você vivo dias intensos, tortos e direitos, quando paro pra reparar. Adrenalizou o meu coração, menina bonita, quando eu toquei na tua mão. Adrenalizou o meu coração, menina bonita, quando eu toquei na tua mão. Ai, caralho! Fala lá, Danilo! E aí, malucão? Que porra é essa? Meu fala filho. Lá. Caralho, mano. É um orgasmo essa porra. Dá bom, vamos levantar. Meu Deus. Eu tô surdo. Ai, suei. E aí? Conta lá. Maneiro. Igual. A sensação é indescritível. Deus é maravilhoso. Aí. Eu tô meio surdo. Parabéns. Obrigado. Parabéns. Estão com cara fera aqui em relação a... E aí? Porra, cara. Foi top? Saltão, saltão, mandou bem, mandou bem. Porra, valeu, parabéns. Valeu. Bem-vindo a São Paulo, Braquedino. É quase um orgasmo. É nóis, valeu. Valeu. Aí, olha lá. E aí, Danilo? Conta pra mim, como é que surgiu essa ideia, Danilo? Irmão, ela é a mandante do crime. Ela que obrigou. Ela chegou e falou, vamos. Você vai saltar. Aí eu falei, gol. E ela que tinha vontade? É, na verdade eu vi um vídeo e adorei, aí eu fechei. Eu preciso saltar. Preciso saltar. Adrenalizou. Aí ele entrou na minha vida, ele veio junto. Se ferrou. Tinha comprado dois. Adrenalizou. Aê. Meu coração. Menina bonita, quando eu toquei na sua mão.
Valeu, Danilo. Valeu. Entendeu o treinamento? Treinei, parceiro. Vamos lá. Eu sou o Renato. Quantas horas de voo? Quantas quedas? Uma só. Mas não, vai ser a primeira agora. Paraquedas, salto na atmosfera, só assim pra te sentir chegar. Último dia da novela, onda boa que me leva, olha você vindo me provocar. Dona de grandes feitos, acelero os batimentos, não sei como vou controlar. Com você vivo dias intensos, tortos e direitos, quando paro pra reparar. Adrenalizou o meu coração. Menina bonita, quando eu toquei na tua mão. Adrenalizou. Valeu! Essa caralho! É muito louco, velho! Meu coração, pô! Maravilhoso! É um orgasmo! Te amo! Esquerda. É! Puxa! Puxa, cara! É, caralho! É que tá. E aí? Porra. Foi top? Saltão, mandou bem. Porra. Valeu, parabéns. Bem-vindo a São Paulo, braquedismo. É, orgasmo. Valeu, Danilo!